Bom, galerinha, quer saber tudo sobre o seu pet? Inscrevam-se no meu canal. Quer receber vídeos todas as semanas? Clique aqui no sininho. E aí, galerinha da Petverden, tudo bem? Sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje vamos falar um pouquinho sobre a raça Weimaraner. Grande e cinza, ele é reconhecido por todas as suas habilidades como caçador. Inicialmente, eram usados para caçar animais maiores como lobos, ursos e javalis. Foi conhecido na Alemanha desde o século XVII, mas só emergiu como raça distinta no início do século XIX. Foi um cão desenvolvido pela nobreza do Grão-Duque Werman. Com o aumento da civilização, a caça a animais maiores perdeu a intensidade. A raça era controlada, não era permitido tê-los fora da Alemanha, até 1930. A partir daí, a raça tem conquistado um significado crescente, tanto na Grã-Bretanha quanto nos Estados Unidos. Bom, galera, 5 dicas sobre o Weimaraner. Desenvolvido como cão de caça e companhia, é um cão ativo e de personalidade marcante, inteligente e destemido. A maioria dos Weimaraners tem pelo curto, mas há uma variedade deles com pelo longo, cuja pelagem é de 2,5 a 5 centímetros de comprimento e com plumagem na cauda, orelhas e na parte de trás das pernas. É um dos mais inteligentes cães de guarda, além de especialistas em salvamentos. Como todo animal de porte grande, tem muita energia. Por isso é bom caminhar com ele todos os dias. Assim você colabora para o bem-estar dele. Alguns cuidados com o Weimaraner, como torção gástrica e displasia de quadril. A altura do macho de 62 a 67 centímetros, a fêmea de 59 a 63 centímetros. Idade de 10 a 12 anos, o peso do macho de 30 a 40 quilos. E a fêmea de 30 a 35 quilos. A vida dos cães é muito curta, realmente é a sua única falha. Bom, galera, gostaram do meu vídeo? Cliquem em gostei, compartilhem, dê o seu joinha e inscrevam-se no meu canal. Acesse o meu canal do YouTube e veja mais dicas sobre o seu pet. Obrigado!